Mandato vitalício para os ministros do Supremo? Não mais. O projeto prevê mandato de 10 anos para ministros do Supremo, além da necessidade de ao menos 15 anos de atividade jurídica. A mudança é necessária, porque até para ser advogado há critérios rígidos, mas para ministros do Supremo Tribunal Federal. NÃO! Além do limite para o mandato com o PEC 35-15 e a PEC 225-19, a nomeação de magistrados será feita a partir de lista elaborada pelos presidentes dos Tribunais Superiores e do Tribunal de Contas da União, também pelo Procurador-Geral da República, e pelo presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. É a tentativa de despolitizar a escolha de um ministro do Supremo Tribunal Federal e de torná-los mortais, não imortais como está hoje que acaba, no fim, abusando do poder. E você. O que pensa sobre isso? Deixe aí seu comentário no canal e se inscreva! E se puder, compartilhe!